Essa aqui é uma gaita Owner com mais de 100 anos. Essa gaita aqui, esse instrumento, perfeito. E as gravações que eu faço é com ela aqui. A gaita tem uma união tão grande pelo gaúcho, não só a gaita de botão, porque existe também aquela gaita, que a gaita de boca, que nós chamávamos aí para fora a gaita de focinho. Qualquer um peão de fazenda, um domador, um homem que trabalha em arame, que trabalha em esquila, na hora do churrasco, depois que para, cessa o trabalho, ele tira do bolso da bombacha uma gaitinha de boca, dá uma batida na perna assim para sair um pouco de fumo ou de terra que tem na gaita, e toca uma vaneira, toca um shot, toca uma valsa, alegra. Então, não só a gaita, o violão, a viola, o pandeiro, o violino, enfim, isso tudo tem uma familiaridade muito grande com o homem da campanha e o homem da cidade também, né? Hoje nós vamos falar um pouquinho de Telmo, que é um dos grandes, quem sabe o maior representante da cultura gaúcha. Isso nos interessa muito, porque o gaúcho tem muita tradição, o gaúcho tem uma forma única de tocar, que eu sou vidrado. Tem umas coisas com os gaúchos, que é aquele vaneirão mais lento. Gaúcho sempre espera uma coisinha para parar. Você não pode dar as costas logo, que ele ainda vai dar a última corte. É bom demais. Quando chego num baile de rancho, que a acordeona começa a se abrir. Quando chego num baile de rancho, que a acordeona começa a se abrir. Tô mirando pra ponta do quarto, da onde as muchachas costumam sair. Tô mirando pra porta do quarto, da onde as muchachas costumam sair. Poeira da sola da bota, no compasso desse vaneirão. Tiro a poeira da sola da bota, no compasso desse vaneirão. E na voz de fumo e cebão, e parece que entendo pra dentro do chão. E na voz de fumo e cebão, e parece que entendo pra dentro do chão. Quando chego num baile de rancho e a acordeona começa a se abrir. Quando chego num baile de rancho e a acordeona começa a se abrir. Vou mirando pelas portas do quarto da donda, as muchachas costumam sair. Vou mirando pra porta do quarto da donda, as muchachas costumam sair. Quando chego num baile de rancho, dá vontade de nem sair. Quando chego num baile de rancho, dá vontade de nunca sair. Tiro! Telmo de Lima Freitas é uma figura notável do movimento cultural do Rio Grande, naquele jeitão simples dele, mas um ser humano de uma personalidade muito forte, muito pesada, e faz com que a maioria goste dele. E alguns talvez não gostem daquele jeitão dele. Eu, particularmente, sou um admirador além de amigo do Telmo de Lima Freitas. Aqui é um galpão, é um dos aconchegos campeiros do Rio Grande, e não só Rio Grande, lá também São Paulo tem galpão, Goiás, Mato Grosso, e aqui nós temos o nosso, né? E é um prazer muito grande receber vocês aqui, ó. E esse aqui você que montou tudo? É, isso aí a gente vai colocando os objetos usados, ou que foram usados, né? Para uma amostragem, para as pessoas que não conhecem, e mesmo aqueles que conhecem. Tá? Raramente tu encontra um galpão assim, com aspecto antigo. Tá? É para conservar, para mostrar para o nosso jovem. Vem muitos jovens aqui, e eles vêm para cá, conversam comigo. Uns gostam de música, outros gostam da cultura não só gaúcha, porque se tu me perguntar a origem das coisas, muitas, o que está aqui dentro eu sempre te digo, porque eu conheço, eu trabalhei na campanha, trabalhei nas instâncias, tá? Então é isso aí. Telmo é uma expressão que normalmente se usa, uma lenda viva da música gaúcha. O Telmo é o próprio Rio Grande de pé. Uma pessoa amável, hospitaleira, uma pessoa que tem grande número de amigos, um compositor sensível à sua origem, à sua história, ao seu meio, um homem que trabalhou muitos anos na Polícia Federal, nos ajudou, por certo, muito no seu trabalho, mas o seu aspecto cultural, fundamentalmente, é o que se sobressai, além, obviamente, do grande homem que é. Olha, a música, quando tu menos se espera, tu faz... Te vem uma imagem e tu aproveita um palavreado, aproveita uma visita, aproveita esta forma assim que nós temos, comungando junto ao fogo, fazendo conta nos dedos. Eu tento fazer desenredos na maçaroca da vida, cheia de pontas e voltas que o próprio tempo enredou. Eu sigo chimarroneando, camperiano muito alerta, procurando a volta certa da ponta que se extraviou. Eu prendo um cigarro de palha num tição de Guajuvira e o peito velho respira com fome de madrugada. A memória basteriada se põe em passarinheira, lembrando até de sonceira babulir no coração. Dou carta para as lembranças, começo a jogar de mano e retruco desengano com as de espada na mão. E ao longo da madrugada vou virando a cevadura, sentindo a doce amargura do verde que preparei. Converso comigo mesmo lembrando velhas cruzadas, cruzando as mesmas estradas que por muito eu transitei. E na soma das lembranças, nem sempre do meu agrado, vou repassando o passado das tropas que faturei. Segundo lugar, isso foi uma música que concorria agora há pouco. Né? Esse troféu é muito bonitinho, hein? É, tem muitos troféus. E Telmo, normalmente essas músicas falam do quê? Falam de tudo. A minha, por exemplo, é uma variedade de coisas, não é? Que tu escolhe temas inéditos, porque eu sonho muito com música. Eu sonho muito com letra. Sonho muito com negro. Ah, é? Muito, muito. E aí eu escrevo. Me acordo de madrugada, às vezes 3, 4, 5 horas, não tem hora. Às vezes estou conversando aqui, ou estou quieto perto do fogo, me surge uma música na cabeça e eu escrevo. Então é uma das pessoas que consegue manter ainda aquela história de meio interiorana, de fazer um fogo em casa. Então ele já mora numa região mais... da campanha mesmo, morando na grande Porto Alegre. Então ele ainda mantém aquela história de fazer um fogo no fim de tarde, tomar um mate sentado na beira do fogo, e tocar um pouco de gaita, conversar com os amigos, tomar uma canha e criar, né? Então isso é o, acho que é o esteio de toda a nossa cultura, né? E eu acho que essa figura que ele representa hoje para a cultura vem muito disso, da pureza que ele continua carregando e o jeito que ele vive até hoje, né? Tu sabe que o fogo, esse fogo de chão, fogo do galpão, ele mexe com a tua sensibilidade. Então, às vezes a gente está perto do fogo, escreve uns versos. E aquilo que vem, os versos do momento, a gente tem que registrar, ou, se tiver um gravador meio perto, tu deixa registrado na fita, porque depois ele não lembra. Eu sonho muito e escrevo. Olha aqui, ó. Eu te falei que eu sonho muito. Sonhei com isso aqui, ó. Não sei que cruz é. Andei pesquisando, não encontrei. Aqui tem 3 pontinhos e uma cruz diferente. E que embaixo da cruz teria isso aqui escrito, ó. Se me olhares com os olhos do coração, terás minha proteção. Se não, não. Então aí eu vou escrevendo, a gente vai escrevendo. Às vezes já sai pronta. Ah, redemoinhos da vida, teus olhos prenda. Me prendem muito mais que pega-pega. Alma gasta pelo tempo taureia, mas não se entrega. O redemoinho da vida traz muitas lembranças tantas que quem se perder não se encontra, quem cair não se levanta. Tento dizer, mas não digo. Tento explicar, mas não sei. Talvez cantando consiga repontar o que guardei. Nuvens gaudérias, passando como a dizer nunca mais. Nos banhadais, 1000 queixumes dos bichos nos paconais. Na tarca do próprio tempo, eu tento subtrair o que somei nessa vida sem ter com quem dividir. Por isso, quando teus olhos me miram, prenda prendada, parece que me convidam para repartir a mirada. Teus olhos, prenda, me prendem, muito mais que um pega-pega. Alma gasta pelo tempo, taureia, mas não se entrega. Os redemoinhos da vida traz tanta lembrança, tanta. Quem se perder não se encontra, quem cair não se levanta. Quem se perder não se encontra, quem cair não se levanta. Tento dizer, mas não digo. Tento explicar, mas não sei. Talvez cantando consiga repontar o que eu guardei. Nuvens gaudérias passando, como a dizer nunca mais. No banha 10 mil queixumes dos bichos nos barronais. Nos banha 10 mil queixumes dos bichos nos barronais. Tomar um vinho aqui de se ajoelhar para beber. Os festivais aparecem agora, festivais já tem alguns anos, está aparecendo a juventude aí tocando violão, tocando gaita maravilhosamente. A gaita está crescendo no Rio Grande do Sul? Nossa, sempre. Ah, sempre teve o seu destaque, né? E aqui nós temos um que toca essa gaita de botão, que é o Borghetti, o Borghetinho. O Borghetinho também aprendeu a tocar gaita no borralho, como se diz, perto do fogo, ali no 35. E hoje está aí o Borghetti, é conhecido aí por esse mundo de Deus, né? Essa moçada daqui, vestindo a sua bombacha, pintindo a indumentária gaúcha, representando o Brasil, porque não é só o Rio Grande, ele representa o Brasil. Eu sou assim, ó, eu sou uma pessoa que tem um respeito muito grande por todas as culturas. Eu trabalhei muito com os índios, convivi com eles, com os caingangues, com os guaranis, estive lá em Goiás. E admiro demais todo tipo de cultura. E é importante a gente se lembrar dos nossos nativos que estão aí com muita dificuldade também, não é? E nós temos essa grande influência do imigrante no Rio Grande do Sul. O alemão, em 1824, depois o italiano, o polonês, o negro. E por aí você vai, o português. Isso tudo resultou em quê? resultou nessa música que nós tocamos, que nós cantamos. E a gente usa dizer essa música é gaúcha. Mas não, essa música chegou aqui, como chegou a bombacha, como chegou a bota, como chegou o chapéu, tá? Porque o nosso gaúcho primitivo não usava essas coisas. Eu, quando estive nos Estados Unidos, eu fui para lá, quando cheguei em Nova York, eu cheguei de bombacha, de bota de garrão de potro e um chapéu de pança de burro, e tomando mate numa cuia retovada com saco de touro e uma térmica bem grosseira. Ah, quando eu cheguei lá, parecia que estava chegando um astronauta. Aquilo era foi um espanto. Ah. Quando eu fui visitar em Washington um museu, e quando eu entrei no museu, a primeira coisa que eu vi, quando o imigrante chegou nos Estados Unidos, estava ali. Encontrei ali uma bota de garrão de potro, um chapéu, que nós chamamos chapéu pança de burro, tá lá tudo no museu, quando o imigrante chegou nos Estados Unidos. E nós continuamos usando. Essa bombacha tem várias colocações. Uns dizem que é de origem inglesa, outros dizem que ela é árabe. Eu acho que seja de origem árabe, porque o árabe até hoje usa as bombachas. Nós temos de lá, do árabe, que depois nós vamos fazer nesse fogo aqui, ó, um café de chaleira, café numa cambona dessa, para vocês verem. Quem é que nós trouxe? Os árabes que nós trouxeram. Hábito de lá, que até hoje eles preservam. Então é muito bonito. Eu acho que a gente... Eu faço assim... Quando vou me apresentar, que vou conversar, eu dirijo a minha prosa aos jovens, a essa juventude que nós acreditamos e respeitamos. E peço assim que todos os governos se lembrem disso aí, não desamparem nunca essa nossa juventude que está precisando de uma quarteada nossa. Porque eles são os que vão conduzir o nosso país. Daqui mais uns anos, quando o tio Telmo estiver lá, já prestando serviço para o São Pedro, eles aí da recém é que eles estão absorvendo aquilo que eu vi, que eu conheci aqui. Temos que ter um grande carinho e um grande respeito por eles todos. Chamava Pedro Quebra, eu não sei quem batizou. Se chamava Pedro Quebra, eu não sei quem batizou. Quebrou o corincho de potro, que nunca ninguém quebrou. Quebrou o corincho de potro, que nunca ninguém quebrou. Gostava de beber canha, negro louco de ginete, já desde o primeiro pulo, cortava e dava porrete. Gostava de beber canha, negro louco de ginete.